広い青いこの場所で時が流れてゆく My precious love。 いつの間にか消えてしまわれて、かけがえの声がつまらない日々も、それが好きで生きてたんだ。日が差し chegamos. Sim. Qual é, Frisk? Dá um sorriso. Tá bom assim? Calma. Você não tá vendo que eu não quero sorrir? Você não tá vendo que Kara morreu? Sim, mas ela vai voltar. Eu espero que sim. Então, quer lutar? Bora, a gente prometeu, né? Vamos nessa. Frisk acorda. Acorda, Frisk!
Frisk, por favor. Frisk, acorde. Frisk. Eu juro que eu não queria ter que fazer isso, mas você não me deu escolha. O que você tá falando, criança? Adeus, Sans. Então, o Frisk já sabe que você tá viva? Não, não sabe. É melhor eu ir contar pra ele. Olá, Kara. Hã? Essa voz? Não pode ser. Essa voz é... Azala sua! Espera, espera! Eu me arrependo por tudo que eu fiz. Se arrepende. Como eu vou ver se você tá mesmo arrependida? Bem, o que eu posso te contar aqui, o ódio do hate. Quando vocês mataram o hate. Quando o Sans matou o hate, sabe? Sim, e como você ficou sabendo disso? Eu tava assistindo as notícias. Bom, quando o hate morreu, o ódio dele saiu e infectou uma pessoa. Sim, essa pessoa, é só juntar eu e Frisk, Sans e papai, e acabamos com ele. Não é, Teotoriel? Sim. Não. O que foi? Foi o ódio que dominou Frisk. Quê? O ódio dominou Frisk? Mas como? Eu não sei como falar. Mas o ódio dominou Frisk. A gente precisa fazer alguma coisa. Como sabe mesmo se você não vai ir pro lado de Frisk e vai matar a gente? Eu juro. Naquele tempo eu tava sob o controle de hate. Eu não sabia o que eu tava fazendo. Eu espero mesmo que você esteja falando a verdade. Porque senão, já sabe. É morte, sua rapariga. Tá bom, tá bom. Eu não tô mentindo, tá? Sei. É sério, pô, eu não tô mentindo. Tá, e eu falei tudo bem. E você, Toriel, confia nela? Como eu te disse, ela é uma garota boazinha. Só foi contaminada pelo hate, então... Dá pra confiar. Ah, ok. Então me leve a Frisk. Ok. Senhorita Toriel. Tchau. E caso essa aí faça alguma coisa comigo, eu te digo, tá? Tá legal. Vamos lá, Zawa. Sim. Pronto, chegamos. Frisk. Cadê o Sans? Sans? Ele já era. Não. Impossível que você tenha feito isso. Frisk. Achei que nós éramos amigos. Me responda, Frisk. Você é meu amigo, né? No momento, não. Seu traidor. E você sabe muito bem como os traidores se saem, né? Os traidores são mortos. Calma, Kara. Calma. Ele matou o Sans. Espera. Kara, você não estava morta? Sim, eu estava. Você esqueceu que eu tenho a determinação. Eu posso reviver. Ah. Bom, que se exploda. Eu vou acabar com você agora. Isso é o que vamos ver. Azawa, vá avisar paparos que Sans morreu. Vai avisar para paparazzi que Sans morreu. E eu vou lutar com Frisk. Parece justo. Beleza. Tô indo. Tchau. Tchau. Vá logo. Então, Frisk, sobramos só eu e você. Verdade. Só sobrou nós dois. E aí o que a gente vai fazer? Nós vamos lutar, né?
Se prepare para o soco que eu vou te dar. Como não acertou? Agora acerta! Desgraçado! Agora eu duvido que não vai acertar! Kara, isso é tudo que você tem? Que decepção! Então, eu vou ter que te matar agora. O quê? Mas... Você vai morrer! Eu não aguento. O que foi, Kara? Já está fraco? Cala a boca, seu traidor imundo! Você não tem direito de falar nada, tá ouvindo? Tome! Não. Como você pode estar esquivando o tempo todo? Bem, eu acho que agora é minha hora de atacar. O quê? Não é possível que você seja tão forte assim. Acabou, Kara. Você não vai conseguir me derrotar. Calado. Traidores têm que morrer. Se prepare que agora eu vou acabar com você. Papyrus? Hã? Azawa? O que você está fazendo aqui? Desgraçado, você vai morrer. Não, espera! Você pode me perdoar? Eu tava sendo controlado pelo Hate. Tá falando a verdade? Eu tô. Tá, tudo bem, eu te perdoo. E aí? Como é que tá? Como é que você tá? Eu tô bem, mas a gente não vai precisar falar disso agora. Kara está lutando com o Frisk. Por que ele estaria lutando com o Frisk? Ele foi controlado por Hate. O quê? Eu achava que a gente tinha acabado com ele. Não, vocês acabaram com ele. O problema é que... a substância dele... O ódio dele passou pro Frisk. E ele o quê? Fala o que aconteceu. Eu não sei se você aguentaria. Bom, depois você me conta. Eu preciso achar o Sans. Sans, cadê você? Papyrus? Hã? Eu sei onde tá o Sans. Aonde? Fala! Ele tá no céu. É piada isso aí, né? Ele não consegue voar, Azawa. Não, Papyrus, deixa de ser burro. Ele está morto. Mas, como assim? Ele é muito forte. Simples. Você não vai me dizer que a criança, sim, Frisk matou ele. Não é possível. Não é possível que a criança matou ele. É a mais pura verdade, Frisk matou ele. Não é possível uma coisa dessa, eu não acredito. Pois pode acreditar, ele matou Sans. Não, Sans!
Sans tá viva ainda, né? Você tá mentindo, né? Você tá mentindo, né, sua desgraçada? Só pra me deixar triste, né? Eu queria que fosse mentira. Mas, coisa, o Sans está morto. Não, ele não está morto. Ele está sim. Não, ele não está. Papyrus, você tem que entender. O Sans não tá mais entre nós. Então é verdade. Sim, é verdade. Que o Sans não tá mais entre nós. É verdade. Bem. Então eu vou falar com a Undyne. Pra ela acabar com a criança, ok? Ok. Eu vou cuidar da criança, ok? Eu vou lá falar pra papai pra Undyne pra ela matar a criança, ok? Ok, mas não precisa matar não, é só atacar forte o suficiente pro ódio sair de Frisk pra ele não acabar matando mais ninguém. Certo, eu vou falar. Então, eu vou lá pra onde quero estar, lutando com Frisk, ok? Ok. Até mais. Então, você achou mesmo que podia me derrotar? Você é tão ingênua. É claro que eu posso te derrotar, não fale asneira. Você não pode me derrotar. Eu sou mais forte que você. Ah, é? Eu duvido muito. Você não viu a sequência de golpes que eu te dei e você nem conseguiu revidar? Droga, ele tem razão. Sim, eu estava deixando. Ha, deixando? Eu duvido muito. Mas, você vai ficar assim pra sempre? Eu vou. Agora que eu matei o Sans, só faltava matar você, Papyrus, Toriel, Azawa e Undyne. Você vai mesmo se meter com a Undyne? A bicha é braba. Eu não tenho medo de ninguém. Então, ou saia. Let me